Vizilina. Bonita. Bonita filhinha. Né, minha querida? Bonito. Né, filhinho? Né, bonito? Que bonito. Vem. É bonita. É menina, tá aqui. Tá aqui bonita. Enjoadinha, bonito. Tudo bem, menino? Né, menino? Né, bonito? Vem, Felipe! Bonito! Né, meu menino? Vem, filhotinho! Vem, meu menino! Enjoadinho! Meu menino! Não é bonito? Não é bonito? Não!